Pegou a info da Killjoy, já deu uma na cara dela. Já fechou o portão aqui, vai fazer o plant. Nossa senhora, velho. E aí, galera, No Cry aqui mais uma vez. E hoje eu trouxe um desafio épico aqui pra vocês. Eu juntei 5 low elo pra enfrentar o top 1 radiante aqui no console. Vamos ver no que vai dar, beleza? Lembrando que o bronze aí, o low elo, que tiver mais eliminações, conseguir aí ficar MVP em todos os mapas, conseguir mais kill aí, vai estar ganhando uma premiação que vai ser um passe de batalha aí, 1000 Valorant Points, beleza, galera? Então vamos ver aí, será que o low elo vai conseguir enfrentar o top 1 radiante, galera? Ou então o top 1 radiante vai dar conta dos 5 low elo? Vamos ver essa batalha épica aí, beleza? Lembrando que as regras tá liberando todas as armas. E nesse primeiro mapa eu não deixei ativado os cheats lá para poder estar comprando todas as armas, tá? Mas no segundo mapa eu liberei e foi insano, galera. Vocês vão ver aqui que rolou, beleza? Agradeço aí ao Tutu Provacante por ter aceitado participar. E lembrando, galera, que aqui é só entretenimento, beleza? Estamos aqui jogando mais para se divertir, brincar mesmo com essa diferença dos elos, né? Ninguém tá aqui dando a vida nem nada, né? Campeonato. Ou quem ganhou é o melhor do Brasil e quem perdeu é horrível, beleza? A gente tá aqui só pelo entretenimento para deixar a comunidade cada vez mais divertida e mais top para nós, beleza? Vão deixando o seu like, se inscrevam lá no canal do Tutu, tá aí na descrição. E lembrando, galera, eu tô participando aí de uma comunidade top aí no Discord, no WhatsApp. Vou deixar o link aí na descrição para vocês estarem entrando, fazendo, montando uma equipe aí para vocês, beleza? Fazendo um duo aí para jogar uma ranqueada insana. Então é isso, rapaziada. Valeu aí, fiquem com o vídeo. Então bora aqui, ó. Lembrando, é o Tutu Provacante, top 1 radiante versus 5 low elo, beleza? O mapa foi escolhido Ascent. E ele vai começar atacando, então vamos ver no que vai dar isso daí. Bora deixar no like, hein? Bora lá começar aqui. Só bora. Tutu já pegou aquela rena insana. E o time adversário montou a tática aí, ó. Com Sova, Brim, Raze, Clove. Ah não, não vai ter Brim não, vai ser Gekko. Vamos ver no que vai dar isso daí, rapaziada. Já vai deixando o like, mano. Conteúdo insano aí de console pra vocês. Lembrando, quem ganhar aqui foi MVP, o Loelo que foi MVP, vai ganhar um passe de batalha, tá? Então eles vão vir, mano, insanamente pra cima do Tutu. Tutu vai ter que vir duro aí pra cima dos bronze. Vamos ver no que vai dar, rapaziada. Tá tudo liberado, todos os skills, todas as armas. Vamos começar aqui a chinar o Tutu. Já pegou ali a Spike. Lembrando que o Tutu tava dormindo, rapaziada. Ele tava dormindo aqui, eu liguei pra ele, acordei ele, vamos ver. Ele já vai abrindo aqui. Escutou um no meio correndo. Opa, opa, opa. Acontece, acontece, só bora. Primeiro round aí, não deu muito bom. Bora continuar mandando. Vamos ver esse próximo aí. Pegou a info da Killjoy, já deu uma na cara dela. Já fechou o portão aqui, vai fazer o plant. Nossa senhora, velho. Que é isso? Já viu que tem um céu, conseguiu se esconder. Ô, louco, mano. Oh my god, velho. Caraca, mano. 22 de vida, hein. Vamos ver no que vai dar, rapaziada. Ó, terceira pessoa aí pra vocês. Pegou a info do Sova. E o Sova conseguiu eliminar, hein? Sova conseguiu fazer um round. Tutu fez um 4K insano aí. Cê é louco, velho. Agora vai vir um round armado do Tutu. Vamos ver aí o que ele vai estar fazendo com os meros bronze. Só bora. Ó, tem info do Sova. E o Sova acabou eliminando ele. Relaxa, filho. Ele... Tá só aquecendo o garoto aí. Só bora ver aí o que o Tutu vai aprontar agora. Ele ainda tem a ultimate. Vamos ver aí, rapaziada. Conseguiu marotar ali no spot. O Sova gosta de avançar aqui, ele sabe.
Ele sabe que o Sova gosta de avançar. O Sova fez barulho. Já eliminou o Sova. Passou pro bomb e vai fazer o plant já. Eita, e aí os bronze vindo perto, ó. Os bronze tá chegando, Tutu. Cuidado aí, velho. Ô louco, mano. Tutu tomou o stun? Não tomou. Que vergonha. É muita skill, mano. Não tem como. É muita skill contra o nosso garoto aí. Sem avançar no meio. O Tutu eliminou um. Tomou a granada. E avançou mais um B. Round eco é difícil pra ele conseguir fazer alguma coisa, né? Olha só os caras vindo lá no B. Só rushando. Ô louco, o Alan já deu um HS aí no Tutu. Esse cara é bom, velho. Ô louco, os bronze aqui do console é melhor que os bronze do PC, pô. Esse cara tá amassando aí, tá conseguindo trocar tiro. Os bronze aí são os melhores bronze do mundo. São os melhores bronze do mundo aí. E o Tutu abriu, já matou um. Não conseguiu levar o Twitch. Só bora aí, já tá 10-0, os bronze tudo rushando ali pelo meio. Se liga nisso, velho. Olha isso, Alp, Vandal, Vandal e Vandal. Os caras tão insanamente aqui, loucos por um passe de batalha, velho. Só rushando aqui pelo meio, Tutu vem aqui pelo Shield no B. Tá somente de xerife. Tá tendo a trocação aqui, conseguiu levar um. Vamos ver a tela do Tutu, hein. Levou mais um. O moleque é muito bom, velho. Ele é insano. Tem mais um mercado. Ele viu, será? Ai, meu Deus. Vai ser a história de xerife? Vai ser a história de xerife, rapaziada. Ali, a pontinha da arma. Ele ouviu. Decidiu não plantar. Ai, meu Deus do céu. É a história sendo feita de xerife aqui. Top 1 radiante versus 5 bronze. Vamos ver o que vai dar isso aqui. E teve um encontro. E não foi dessa vez, rapaziada. Foi quase, hein? Foi quase. Última Tutu. Última rodada deste tempo. Não sei, Tutu já vai. Aí amassando já com 13 kills. Foi quase, rapaziada. Só bora ver aí, então, qual que vai ser essa estratégia dele. Na defesa, eu acho que vai ser mais fácil pra mim. Seria mais fácil, né? Só esperar os caras virem. Já era, e abrir um por um, parava a mira. Mas bora aí. Vencemos, sobrevivemos. Por enquanto, o Smurf Zen aí tá MVP. Eles vão temer. Eita, usou ultimate. Tem dois abertos no meio, velho. Insano esses bronze. Do nada, tem quatro meio, dois troca meio. De lados. Trocou Mesh de lado, point. Hein? Agora vamos ver o que vai dar aqui. Isso aí. E os bronze vem ali rushando pelo B. Olha como eles vão. Só rushando aí, metendo um rushadão. E o Tutu já sabe que é B. Já vem marotando aqui pela smoke. Não conseguiu acertar. Conseguiu pegar a Raze e eles jogaram todo mundo junto. Vitória dos atacantes. É, rapaziada. O primeiro mapa foi dos bronze. Então bora lá, hein. Vamos ver aí qual que vai ser o próximo mapa. Vou falar aqui com eles. Ah. Vai ser o Tutu versus os 5 ainda. Mas lembrando, agora eu vou liberar Vandal Infinito. E agora é o mapa Breeze, rapaziada. Vamos ver no que vai dar aí. Segundo mapa. Tutu pegou Clove, cara. Ô, louco. Diferenciado. E os caras tá vindo aí com Jet... Reina, vamos ver aí o que eles vão estar fazendo, mano. Lembrando que dessa vez eu liberei os cheats, pro Tutu poder estar comprando aí, todos estarem com Vandal, né? Aí lá vem o Tutu, não sabe que tá livre aí a B. Já sabe que tem um rushando pelo meio, dois rushando no meio. E a Sage ali, ó, de Alp. Vai pegar o time. Pegou o time. Levou dois. Levou mais um. Três.
Oh my god, velho. Que coisa linda. Já vai aí com, tomando todo cuidado. Avançando. Ó, sabe que o Gecko tá avançando aqui. Já escutou uns passos, hein? Já tá mais esperto. Ele vem agora mais na moral, ó. Tutu tá limpando pixel por pixel. E o Gecko tá atrás dele. Conseguiu eliminar um. Tem o Gecko atrás dele. Rushou. Eita, e esse confronto aqui? Terceira pessoa. Bora voltar aqui. Eita, acabou perdendo aí. Mas acontece, só bora. Agora ele vai mudar a estratégia, vai ir pelo meio. Esse mapa é muito bom, velho. Pra ir 1v5 eu acho ele insano. Dá pra fazer clutches absurdo nesse mapa. Mas jogar de Clove eu acho bem difícil. Mas bora lá, filho. O cara é o top 1, mano. Não tem como. Ele vem avançando aqui pelo meio. Tem 4 ali, 3 ali em cima. Gecko vem rushando pelo viaduto ali, pelo tubo. E os caras estão só parados no meio. Essa é a tática deles. Todo mapa, os bronze vão estar aqui pelo meio parado. Pelo visto, eles já se ligaram na tática que eles têm que fazer. Vai dar de cara com o Gecko, que o King sempre vem rushando aqui, hein? Vamos ver esse confronto aqui, rapaziada. Vamos ver a tela do King, hein? Vamos ver se o King vai conseguir eliminar o top 1 radiante. Ele só vai rushando e acabou sendo eliminado. A gente já deu 10. E o Tutu meteu o fake. Meteu o fake nos bronze. Já vai virando ali. Se liga, ó. Que fakezão ele conseguiu fazer. Já virou os 4 lá pro A. Mas esse mapa é muito grande. De Clover eu acho mais difícil ainda fazer fake, né? Já fez as smoke aqui. Vai plantar. Ele tem ultimate, hein? Esse round aqui vai dar pra fazer história. E ele vai abrindo aqui. Vamos ver a tela aqui da Reina. O Alan. Tutu já eliminou um. E agora eles vêm cercando. Vem cercando o Tutu. Ele ultou. E vai pra cima deles. Não conseguiu fazer muita coisa ali. Que os bronze acabaram cercando ele, rapaziada. E agora o Tutu vem pelo meio. Não fez smoke. Conseguiu eliminar a Reina ali. Já... O First Blood sempre é do Tutu, né? Ele sempre vai conseguir eliminar um. O Gecko já se jogou ali pelo meio. Será que o Gecko já tá ouvindo? O Gecko tá ouvindo. Eles ouviram que o Tutu tá correndo pro B. E o MP Bot já sabe que tá plantando. Ele vai solo, será? Vai solo atrás do Tutu? Tutu tá de costa aí. Tá all time, hein? Meu Deus, Maruto. Consegue eliminar esse. Não conseguiu eliminar. Eliminou 2. Eliminou 4. E o MP Bot deixou o Tutu fazer a festa ali, né? Acabou marotando todo mundo. E o Tutu vai fazer o ace. Será que agora vem, rapaziada? Esse é o round do nosso querido Tutu provocante. Só bora aí. Vamos ver aqui a tela do MP Bot. Vamos ver a abertura de pixel dele, hein? Se liga. Já vem rushando aqui. Ace! É, rapaziada, os bronze vão ter que jogar mais aí pra ganhar do Tutu provocante, pô. Lembrando que ele acabou de acordar e já foi puxar aqui pra gravar com nós. Só bora ver aí no que vai dar. Conseguiu levar o Gecko. Já vai fazer o fake que caiu? Não fez o fake que caiu ali. Já viu a Reina. Conseguiu levar ela. Já tem um costa dele. Será que vai tomar o time? Pulou. Levou mais um. E a gente tá nas costas dele. Ai, meu Deus. Ô, louco, véi. E a Sage também tá por lá. Vamos ver se a Sage, o que ela vai aprontar aí, ó.
Desistiu de se jogar? Ó, o time já fez a smokezinha pra ela. Tutu já vem plantando por aqui. Vamos ver como que tá esse KD, ô louco. Tutu não tem como. 16 kills já. Olha, fumacinha. O cara é insano, mano. Ó, o Sage já fez aquele gelo, já tá no fogaréu, Free Fire. E mais um ace do Tutu. Já mandou aquele gelinho do Free Fire, mas não conseguiu subir capa, rapaziada. Eita, que agora eles vão precisar acordar aí. Tem gente aí dos bronze que não conseguiu matar o Tutu uma vez ainda. Agora tá os 5, viaduto, e o Tutu sozinho aqui pelo B, velho. Esse cara é absurdo. Tá os 5 lá e o Tutu solo na B. Ai, meu Deus do céu, véio. Essa tática dos bronze é absurda. Olha lá, já sabe que não é A. Os bronze sabem que não é A. Nossa, levou no ar, rapaziada. Que é isso? Vamos ver esse confronto aqui. Conseguiu levar ela. Eita, dois ali pelo meio. E a Sage tá de AWP ali, hein? Ele não pode dar cara. Ele me plantando ali. Ele já tem a ultimate. Já se escondeu aqui no fundo. Vai pegar de lado. Já são três, já tá um inimigo. Levou 4. Não tem info da Sage. A Sage ainda tá meio. Olha o time! Mas o Tutu ainda tem a ultimate. Ele vai pra cima. Ele não tem medo e a Sage fez o round. É o Mikael. Mikael insano aí. Conseguiu ganhar o clutch contra o Tutu, hein? Muito bom ver como que eles têm trabalhado em equipe, né? Abriu os três juntos. Tem que ser assim, fi. Eles não estão jogando contra qualquer um. Tem que abrir juntinho. O Aki tá solo. O Tutu vem limpando todos os pixels possível. Já pegou o info da Jet. Já vem fazendo plant. O Gekko vai tacando o Wigman. Já conseguiu eliminar um. E pelo... Não conseguiu eliminar o Gekko porque tava puxando a arma ainda, né? E agora o Tutu vem vindo aqui pelo B. Os caras já fizeram a smoke ali avançada. E a Jett só rusha. A Jett gosta de rushar aí. Tutu já conseguiu eliminar a Sage. Tem mais um pelo meio, eliminou outro. E agora vem chegando dois base. Tem um Costa, já fez a smoke pra plantar. Tem a spike. É muita gente. Cercaram ele totalmente aí. E o cara tá 24/8, velho. Vai matar 50, pelo visto. Lembrando, rapaziada, já passamos por coisa pior? Tá no modo hard, tá? Porque todos eles podem ir com qualquer arma. Isso aí acaba sendo mais difícil, cara. Só dele ter conseguido fazer 3 rounds já é uma diferença absurda. E ele pulou ali na bala do Alan. Não deu muito certo essa tática. Eu acho que se ele tivesse de neon aqui, seria estrago. O Gekko já vem avançando aqui. Ele já tá ligado nessa play. E a Jett tá aqui avançada, ele tá com a faca na mão. Olha, fez a smokezinha. Já ouviu o que tem ali. E o MP bot rusha. Já tacou a ultimate. Agora é só se esconder do cara, hein. Tem dois meio. Ô, louco. Mais um pelo meio. Outro. Que isso? Eu tô de boca aberta aqui, rapaziada. O cara é insano, mano. Conseguiu levar todo mundo ali em 10 segundos. E a Jett continua ali parada. Sabe que plantou lá no B, hein? A Jett ainda não matou uma vez. Será que vai ser agora, Jettzinha? Bora, Jettzinha! Ela vem limpando os pixels aí, vem sambando. Vem fazendo AD aí meio estranho, mas só vai, fi. Aí, ó, já vem vindo pro bombe. Tutu já se escondeu aqui pela caixa. Não tem info.
Já tá ficando apertado esse tempo. Tutu já fez um ace, hein? Se levar esse, é esse ace de 6k, hein? Vamos ver o que, que vai dar. Não quis fazer o ace aí. O ace de 6k, acabou brincando. Mas é isso. Última 7x4, hein? Tá disputado isso aqui. Sabe que tem um avançando aqui pelo viaduto. Pelo metal. Olha a fumacinha. Ó, oh, faca. Achei que ia pegar a faca. Não quis matar na faca. Sage já vem abrindo ali o portão do metal. E ele vai virando pro B. Ele sabe que os bronze, assim que você mata um em uma ponta, vira todo mundo pro outro lado, velho. Não ficam no mesmo bombe. Eles viram instantaneamente. Ele já vem plantando ali pelo B. A Sage não sabe. Agora tá cravado ali. Viu que ele fugiu do bombe já. E o Tutu vai ter confronto agora com o Gekko. Tem dois rushando. Levou um. Eita! Levou mais um. E a Sage... a Sage paredou ele, velho. Ó! Sage tá cravado ali de Alp. De novo, a Sage é o Fallen. E já tá aqui. E ó, o Tutu brincando. Mais um ace aí. O cara vai matar 50. 7x5, rapaziada. Lados. Essa aqui tá bacana, hein? Essa aqui, beleza, tá legal. Galerinha. Já fez o arsenal ali. Já já eles vão puxar o tanque de guerra aí pra tentar ganhar do Tutu, mano. Já já começa. O Tutu vai rushar ali pelo meio, velho. Achei que ele ia ficar no bombe aí, marotado. Mas pelo visto não, vamos ver no que vai dar aqui. Spike plantada. E o Gekko plantou solo aqui no B. Será que ele vai meter o ninja? Vai meter o ninja? Eu não acredito. Eu não acredito nisso. Será que vai dar tempo? Será que vai dar tempo? E deu tempo! Os bronze, não entendi nada. Eles foram todo mundo ali pelo meio. Sei lá o que eles tentaram fazer, velho. O Gekko planta solo. E Tutu fez o clutch aí, ó. Conseguiu ganhar. Dessa vez Tutu vai fazer a mesma tática, mas os bronze mudaram. Mudaram de ideia. E a Rena abre ali pelo meio, kabang, e acaba matando o Tutu. Acabou marotando aqui. E a Sage tá no bombe. Já sabe... Meu Deus. Meu Deus. É, o cara é absurdo, rapaziada. Ah. Pegou o Tutu de lado. Que time. Acabou pegando de lado ali. E vem vindo os quatro bronze aqui, rushando juntamente. O Tutu rushando aqui pelo meio. Vamos ver no que vai dar, hein. Acabou puxando a faca. Que time, acabou tomando um time aí. Eita, que agora vai ser bagunçado aqui, hein. Eles vão vir rushar pro A, o Tutu já tá marotado aqui. Eles vêm rushando. Será que vai ter o time de levar 3? Levou todo mundo. Olha, fumacinho. Será que ele vai fazer o ninja defuse novamente, rapaziada? E ele vai fazer o ninja. Fez o ninja novamente. Dois ninja defuse aí. Defusou duas vezes aí. Tranquilamente dentro da smoke. O cara é absurdo. Na verdade, deixa pra lá. Dessa vez foi meio A. Tem o... Ô, louco. Marotou insanamente aqui em cima. Tem dois lá. Ele não tem info da Clove, por isso ele tá preocupado ali pelo meio. Levou mais um. Levou mais outro. E a Clove vem rushando nas costas dele. Oh my god! É o Tutu provocante que a gente tá falando aí. Tutu fez mais um ace aí pra nós, rapaziada. E ó, espirraço aí pra vocês deixarem um like. E lá vem eles, hein? Os caras, mano, vai a Clove no meio, dois em cada ponta, um direito, outro esquerdo, ó. Olha que lindo isso.
por que minha ranqueada não é assim, galera? Aprendam com os bronze, mano. Vocês que estão imortal aí na minha fila. Na fila aí do Tutu também. Olha que lindo esse entry deles. E o Tutu avançando aqui pela base. Eita, o Alan acabou eliminando ele. 12-8, rapaziada. E se os bronze aqui ganhar, o que tiver matado mais aí, somando os dois mapas, vai ganhar um passe de batalha, tá, rapaziada? E esse é um dos primeiros conteúdos que eu tô trazendo aqui, vou estar trazendo ainda mais, mudando algumas regras, lembrando que é o primeiro, né? Então o primeiro a gente pode estar cometendo alguns pequenos deslizes aí. E acabou. Vitória dos atacantes. Os bronze foram campeões. Pra todos, Tutu matando 45, velho. 48, na verdade. Brincadeira top aí.